E aí, pessoal, tudo beleza? Carrinho bem bacana aqui de rua, uma Caravan, ano 75, 6 cilindros. Em homenagem aqui, ó, estamos com a uniformizada aí, ó, 6ão, bacana. A preparação aspirada, bem legal para a rua, comando importado, molas importadas, cabeçote com válvula um pouco maior, balancinho roletado, embreagem especial, coletor 6 em 2 e um corpo quadrijet. Praticamente isso. Só que esse corpo quadrijet a gente está usando como se fosse uma injeção monoponto e controlada aqui para uma Foeltech FT450, sonda lambda de banda larga. Ainda usa distribuidor esse carro, bobina simples, vela de irídio. Preparação legal e para a rua, rodando ainda na gasolina. E bom, então acompanha aí, vai ter umas puxadinhas bacanas. E se você quiser ver mais conteúdo desse carro, carro rodando dinamômetro e detalhes aí do acerto, corre lá no canal da Foeltech que tem mais detalhes desse carro lá em outro vídeo. Aí, ó, pro pessoal que curte os 6 cilindros com um ronquinho bacana do comando aí, marcha lenta boa, estável, bem gostoso de andar.